Valores e liberdade significa que o sistema democrático nebe ema respeita valores fundamentais ema nian. Direito ema idida nian, la iha ema obriga no halo intimidação física ka psicológica soro ema selo. Kolia konaba direito feto ia nação idane, realidade ha tudo kata feto timoroan bara kladun participa ia setor importante, hanesan economia, educação no saúde, buat hirakne mosu dala ruma ita koko liga ho ita timor ni kostume ka kultura nebe dala ruma la fofating no feto barak sai vítima. Hanesa um país democrático ia obrigação atu protege cidadão timor oan hotu tanto mane no feto. Importante maka governo tengi ia boa vontade hala kon diskriminação nebe durante kontra feto. Oinsa atu hala kon diskriminação hasoru feto no oinsa mos atu fo capacitação ba feto sira liu feto yarurar. Promove sira atu sai mos hanesan autor importante ia desenvolvimento nacional. Ia programa página do governo edição ohin ita seihare no rona hamutuk politika saida maka governo ia ba protege feto sira ni direito no lori sira atu envolvean ia processo desenvolvimento nerasi. Estado este tem negado tema barak makshira khatene papel usia promoção igualdade nian mas menos to bot pele fosai meame kanar importante saida maka CPI ba feto sira hanesen ito tu hatene katak itane konsusan artigo 17 kolie konobe igualdade entre feto homane ia vida familia cultura social económica na mos política. Constituição mos garante proteção contra a discriminação baseada em sexo, na mos direito à oportunidade de atuir de proteção via artigo 50. Timor-Leste mos ratifica a na Convenção CIDO em 2002, a tudo cata governo tem que ir ativa na boa vontade política a tubele e a lá com discriminação do todo contra feto. Hanoi e Dané, a nessa nação países direito democrático e a obrigação a proteger cidadão timoruania que tu voto inclui feto romane no nosso labarixira. E a ONU encata a Secretaria de Estado de Promoção e Igualdade no mandato a nessa mos consagração de lei nem a nessa base fundamental ida a tu bele promove a igualdade entre feto romane e no nosso ensama que tu for proteção no nosso halo serviço e a fatem rototo sem discriminação. E a ONU encata a Secretaria de Estado de Promoção e Igualdade nessa linha política, mas que assegura que a implementação da política, abordagem integrada de gênero e a Ministério do Roto, e a instituição Governo Nia, e a Estado, e a agência CIRA, ou em Sama Catubela, e a sensibilidade da questão de gênero. O programa será uma CPI para Tinangirane? Ba feto sira tamba mi hale organika ne be aprova ia 2008 base ba idane ami iha programa idane be ami trasa tia ona hanesa fortifica mecanismo coordenação idane ami halo encontro mensal ami halo encontro regular ami halo hanesa visita distrito e ami halo diálogo comunidade ne ma ke pakoti ida e ami bolo ami tem coordenação no mecanismo de trabalho e instrução veronian to ia nível base. Segundo maca o insama cotu assegura leis, programas, políticas soto bele e sensibilidade do gênero. Lei maca nessa amihare da dau lei violência doméstica e amimos are da dau lei terras e propriedades. Ami ihamos programa ida nebe ami halotiona e ami remata tiona e ami entrega tiona ami recomendações ba Ministério da Justiça. O insama ka sira bele hareba recomendações sira nebe hasai husi working group idane. Dane maca lei idane inamos lei Roto nebe, a Nessan se apresenta e a Conselho do Ministro Cárico, em Samaca, Secretário de Estado atu haré, atu bele haré ba artigo balu nebe, lei roto bele e a sensibilidade ba questão de gênero. Programa tolu maca, a minha noen katak, halo análise ba prioridades nacional. E tinang idane, e a minha working group ida, e a minha noen katak, Secretário de Estado de Promoção e Igualdade, honinia instituição, a Nessan focal point sira, atu bele participa e a prioridades nacional. E tinang idane, consegue ita tan 15%. Indicador sira usa baia prioridades nacional ha tudo ona e ha boa vontade ministério balu laos ministério rototo maibe indicador balu claro tiona atu atinge porcento hira baia
kada aktif dari sir nebe sir sehalo ya distritu. Entang udah nih hatudu kata ami hahuti ona ya prosesu presentasi dan nebe konsegi ami asai 2009 dan nih ya 2008 ami heta de 5%. Ami nuin kata etape ida hahu ona. Ispera kata agora dadau ya 2009 dan nih musa ami programa ida ami halo hel hamutu ko ministeru finanzas o insama ko atu hareba orçamento sensível ba gênero. E danemos programa ida ami halo hela e programa tu ir fale mais uma promoção cultura e igualdade de gênero. Promoção cultura e igualdade de gênero, mas ami halo ane sa ami ne boletim tais, ami três em três meses, ami tem que publicar ami ne boletim, e depois ia ida fale maka ami a rádio comunidade, ami serviço tu hamutu ko TLMDC, e sábado ami sai hela programa ia rádio comunidade, ho isus oin ane sa ami halo hela feto ia resistência, feto ia política, feto ia conflito, feto haridame e feto ia economia e desenvolvimento. Ano ainda nem maka, ami serviço hela ia 2009 e da fali maka ami anoi onisa maka tu hasai capacitação institucional no mostre cruz humano sepinharasi. E da capacitação institucional maka ami fo gender advisor sira através do seu orçamento Ireland Aid, ami fo ba ministério hat nebesa e prioridades ba sepinha ia 2008 até agora, ministério agricultura, saúde, justiça no mostre educação. Ministério hat ida ne ami fo onisa maka tu hasai capacitação institucional. Além de ida ne ami mostre capacitação ba recursos humanos sepinharasi. E ami hareba gestão financeira, ami hareba filing system, ami homos atene kata foi ainda dar uma foi hari aprofundamento, foi uma hari recursos humanos, bot barak uma foi estabelece. Então ainda nem ami precisa tu ia capacitação e a área ainda no bar. Tu ir fali mai ami ia monitorização avaliação. E ami ano em kata que a monitorização avaliação, ami ia programa barak nebe ami halo, tamba Sector de História e Promoção e Igualdade foi uma que prevê o sangue 2008 e 2009 e a transferências públicas. Então, a mim foi ajudas barak, lá também a mim montante nebe a mim ia, só ia $50,000 americano. 50 mil, né? Lá é suficiente a tu, cobre a tu, organização feita ser em necessidades. Ou no nosso grupo que coan ser em necessidades. Então, a minha noite, a ida né, a mim foi uma que rahu, a tu halo monitorização, o grupo hira que nebe durante a mim foi ajudas. Colhe com a participação feita, ita coco a tu haré, o halo reflexão saída, maka acontece e a tempo passado. Feto barak terus, feto barak mate, fosira ang ho di liberta raida ne, sacrifício barak maka feto timor oang hatudu e a resistência nilarang. Experiência hirak ne, lori ita ba refleta kata contribuição ema hotu niang maka oin rai lorong rai timor hamrik nudar nasaun soberano ida. Maibé oin lorong mosu violação barak contra no hasoru feto nebe halo feto barak mos sai vítima. Oinsa ato valoriza feto sira, tamba feto laos mai ato completa de bamane, mai be hanesan parceiro importante e umalarang no sociedade nyelarang. Oin lorong mosu organização feto barak ia nasaun idane. Oinsa relação entre governo ho organização feto nebe oras ne existe no oinsa mos politika governo idane nian hareba feto ia are rural.